Economizei tudo, depois tem nosso. É duas vai, ter comigo o Yvng, vacila, é o fundo do Yvng, agora vamos sair. Outro Yvng aqui. Vamos lá, se nos beijos, vamos. Tudo é Yvng com smack. Por isso, eu vou levar. Então, para nós, ali de Porto Grande. Mas, um curso. Se nós, um smack.